Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui ao meu canal de rotina com o crochê. Segunda-feira por aqui, agora são 7 horas e 50 minutos. E vamos começar aqui a viver, né? Essa segunda-feira, pessoa que já tá vermelha, já cara vermelha, pescoço branco, como diz meu marido, porque será isso, né? Não sei, gente, não sei explicar. Mas ontem fiz crochê domingão, né? Fiz crochê, até que eu acho que eu fiz bastante, sabe? Fiz assim um coração do zero, né? É do zero não, as florzinhas já estavam prontas, eu fiz a união e fiz, quase terminei uma tampa de vaso, sabe? Aí hoje, segunda-feira, minha prioridade é terminar aquela aula do tapete de coração para eu poder fazer a entrada da base com uma flor, né? Porque eu quero mostrar na aula, porque senão a pessoa vai falar hoje, para que que eu vou fazer uma base dessa, né? Então, na entrada da aula, eu gosto, tá pegando muito reflexo aqui, né? Eu gosto de mostrar essa ligação, né? Pra pessoa já entender o que que vai acontecer, que ela pode fazer outra cor e coisas assim, né? Só que daí, gente, de manhã eu fiz café, estendi mais roupa, que ainda tinha umas roupas pra lavar, ainda tem a roupa de roça do meu esposo ainda. E aí eu fui, fiz café, estendi a roupa, voltei, sentei para terminar ali a minha tampinha de vaso. Daí meu esposo pediu para caçar a roupa dele, que eles nunca acham nada, né? Aí eu fui, achei tudo lá certinho e aí inventei que eu ia guardar toda a roupa. E aí foi bom, gente, porque pelo menos, né, a roupa já tá guardada, que tava aqui, né, que foi acho que tinha três maquinadas de roupa ali, né? Que daí tinha um tantinho meio que acumulado. Eu não tinha lavado a roupa durante a semana. Eu lavei domingo. Depois eu tinha deixado uma máquina na sexta. Daí fez aquele tempo. Ficou tudo dentro da máquina mesmo. É na sexta, né? Ficou tudo dentro da máquina mesmo. Então eu não estendi. Então depois eu estendi sábado. Lavei outra. E hoje tá a outra ali. Depois eu vou colocar. Tá muito claro, né, gente? Vou colocar a do meu esposo ali. Porque a dele eu deixo meio que lavando e vai ficando. E aí depois, a hora que ela amolecer, aí eu bato bem de novo, né? Eu não tenho mais o tanquinho. Então fica assim. Então, eu vou mostrar pra vocês como que a casa amanheceu hoje. Cheia de bagunça. E aí, como eu guardei a roupa, gente, eu não vou parar pra fazer o crochê agora. Porque geralmente eu faço crochê primeiro e depois eu vou pra casa umas 10h30, né? Só que como eu já fiz a parte mais difícil, que é dobrar, guardar as roupas, então eu já vou pegar fazendo, o serviço da casa, que não tá muito, né? E só que eu quero dar uma ajeitada pra eu poder terminar de gravar minha aula agora de manhã e à tarde fazer. Eita. Fazer mais crochê para mostrar para vocês, tá? Então vou mostrar aqui como que está. Olha só quem tá aqui hoje, gente. E olha só porque eu não posso soltar, né? Porque senão ela pega ele. Gente, eu não solto ele assim, porque daí o que que acontece, né? Eu tenho que desocupar as coisas, porque se ele subir, não pode ter nada que ele coma, porque ele come as coisas. Ele é bagunceiro, né? Bom dia. Tudo bem? Tá de mau humor hoje? Ih, tá com preguiça. Aí tem aquelas coisas, né? Ó, ali tem um pente, aqui tem meu crochê, aqui tem as coisas que a gente vai trazendo assim à noite, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente, o coração. À tarde eu mostro melhor pra vocês, ó. Esse coração aqui eu fiz com o fiozinho. Deixa eu acender a luz aqui, gente. Aí. Com o fio fantasia, né? A intenção já desde o primeiro dia da aula era de fazer no fio fantasia. Só, gente, que daí eu fiz aquele no vermelho para ter a ideia do tamanho, né, que ia ficar. Depois eu fiz a aula com umas cores bem intensas e ontem eu tava aqui e pensei, nossa, eu não fiz ainda o de fio fantasia, porque a inspiração desse daqui são de três corações lá que a Lúcia fez no fio fantasia. Eu falei, eu preciso fazer um. Aí eu fui lá naquelas florzinhas que eu tinha feito do cofre e peguei essas que estavam prontas e fiz esse tapete. Essa aqui é a minha tampinha do vaso. Aí no caso, esse aqui, ó, no caso tem, ó, dois, quatro, cinco, ficou sobrando uma dessa. E aí eu fiz uma com o fio, né, que eu estou utilizando aqui, ó, pra fazer a união. Aqui, gente, só falta essa carreira e o bico. Essa tampinha de vaso, ela vai ficar tipo estreita, sabe? Ela não vai ficar grandona, não. Até porque o formato da peça, né? É ali diferenciado. Mas até a tarde eu termino e mostro
né, para vocês no banheiro. Aqui ontem eu tinha levado o crochê para fazer lá no pai e na mãe, eu almocei lá ontem, só que eu não fiz. Não fiz, ó, chinelo para todo lado. Deixa eu apagar a luz aqui. Ali, gente, ó a bagunça. É coisa que eu vou trazendo, que eu vou montar, que eu vou, né? Esse aqui é fuzil, ó. Ele sabe que quando eu começo a mexer na casa, eu solto ele, ó. Vamos fuzir? Vamos. Ele tem que esperar um pouquinho. Tô fazendo aqui as anotações, né? Pra já deixar peso, medida desse do fio fantasia. Aqui na folhinha de trás, ó, é os pesos do que eu estou gravando a aula, tá? Tanto que ontem até eu passar uma carreira de amarelo naquele ali, gente, eu não passei. Porque eu ia, né? Eu ia mexer ali sem terminar a aula, eu não podia usar aquela cor, né? O quarto dos meninos tá mais ou menos. A hora que ele chega da escola, eles que arrumam, né, ali a cama dele, ó. A roupa deles eu já deixei aqui. Depois eles guardam lá. E o Cauã guarda as dele aqui, né? Tá assim. A mesa tá pura farofa, bolacha, um monte de coisa. Hoje, gente, eu tenho que fazer pão ou fazer um bolo. Sem choro. Tenho que fazer. Ali tá as coisas da janta, ó. Tem que lavar a louça. As garrafas d'água, meu esposo enche, né? A garrafa dele pra ele trabalhar. Limão, lixo. Coisas fora do lugar, né, gente? Isso daí. Como se diz, é de lei, né? Ó, chinelo. Esse tapete aqui. É da minha, a minha sogra que fez ele, deu, meu cunhado me deu. Ele sempre tá aqui, ele é pesadão e os meninos não conseguem arrastar ele pra lá e pra cá, sabe? Eu amo esse tapete aqui. E tem um outro que acho que vocês veem, ele é tipo de retalhinho. E eu sempre deixo ele também por aqui. Ele é bem velhinho, os retalhos dele já tá até tudo desgrudado. Só que como ele era da minha sogra, né? O banheiro tá mais ou menos. Aquele é meu tapete, gente, que eu falei pra vocês. Que ele praticamente não sai dali. Olha os pés de gancho. Mesmo assim, eles arrastam, ó. E daí aqui, o que que você tá fazendo aí, mocinha? Hã? Ó, as roupas. Essa aqui é do meu esposo. Essas são as minhas, né? Que eu tenho que mexer no meu guarda-roupa. E ali já desocupei meu sofá, porque essa semana a gente precisa crochetar aqui. Tem vários projetos ali que eu preciso terminar. E até agora nada. Ó, minha bacia tá aqui porque eu só, ó, desocupei ela com as roupas e deixei ela aqui. Aqui tá bagunçadinho porque, né, eu não fiz mais crochê. Gente, sábado eu não fiz crochê de jeito nenhum. Eu terminei o meu serviço no sábado. Já era, eu acho que umas. Olha, deixa eu pensar. Eu acho que já era quase 6 horas. Aí eu fui tomar banho, dei uma lavadinha só no chão do banheiro. Não mexi com outras partes assim, né? Lavei patente. Essas coisas assim, mas assim, parede não lavei e fui pro culto. Graças a Deus que eu fui pro culto, que eu tava precisando de mais de um renovo, sabe? E aí, sábado passei o dia todo sem fazer crochê, vocês acreditam? É assim mesmo, né? Ó, essa é a produção que eu mostrei pra vocês já. No vídeo de ontem ela apareceu, né? Ó, a aula tá aqui do mesmo jeitinho. Eu quero continuar com ela, gente, agora de manhã, porque eu preciso editar aquela aula. E editar dá trabalho, hein? Ainda mais que eu descobri, gente, que eu gravei aula em uma resolução alta. Vocês acreditam que eu fiz isso? E aí eu não vou. Eu a minha intenção era assim, de deixar a aula da base separada, né? Por exemplo, aqui, ó. Ui, caiu aqui, ó, as bolinhas pretas. Eu ia fazer aula da base separado para eu fazer outras peças de crochê, certo? Só que aí o que que acontece? Quando eu gravei os Square e a União, ela ficou acho que 1 hora e pouquinho, alguma coisa assim. Eu gravei essa parte numa resolução muito alta. Então, eu não vou conseguir encaixar ela com pelo menos um coração. Que era o caso desse daqui, ó. Né? Esse aqui ia ficar todo em uma videoaula só. E aí, eu não vou conseguir fazer. Por quê? Por causa da resolução do começo ficou muito alta. Depois que eu lembrei de baixar. Esse aqui eu vou fazer o outro parzinho dele, gente, que o tamanho dele deu o ideal. Pra par ele não vai ficar como avulso, tá? Vou fazer o parzinho dele. E aí vocês vão tá vendo aqui, tá bom? Hoje eu tô bem animada, graças a Deus. Mas, como eu falei pra vocês, primeiro, né? Eu quero fazer as coisas aqui da casa, assim. Não, né, aquela faxina, mas vou dar uma boa ajeitada. Até porque não tá assim tão bagunçado, né?
E aí eu venho aqui para gravar minha aula e vou mostrando como que vai ser o meu dia para vocês, tá bom? Vou soltar aqui esse garotinho, só que ó, o que eu tenho que fazer? Tenho que arrastar aqui, ó, porque ele come os fios, né? Aí eu deixo a gaiolinha dele na frente, ó. Aí ele não consegue chegar. Ele, menino, tá fazendo xixi na frente dos outros. Toma jeito. Ó, aí eu deixo assim, né? E aí eu solto ele, que daí lá, ó, eu já tranquei a porta, deixa eu ver de novo. Porque às vezes a Dora bate aqui, tromba na porta e a porta abre. Fecho a janela também pra ele não pular lá pra fora. Ó, o meu pente aqui onde ficou. Ele também come, se ele subir, né? E ó, gente, amontoei tudo aqui, porque dele não alcança, né? Não tem problema. Deixa eu só ver aqui se eu fechei essa porta aqui. Ó, ainda não lavei a louça e aqui ainda eu estou aspirando ainda. Vamos sair, garoto? Vamos? Vamos sair? Eu acho tão bonitinho, gente. Ele esfrega a carinha aqui, ó. Não sei se ele vai fazer pra vocês verem. Vem? Não vai fazer graça hoje? Ele dorme aqui, ó. Ele deita aqui, fica dormindo aqui. Ou lá de baixo, lá. Aí ele deita lá e fica lá. Só que agora ele anda bastante, faz bastante arte, pra depois ele ficar quietinho. Oi, bebê, vem cá pra coxar você, meu amor. Acabou de sair, ele fica é doido, procurando coisa lá, ó. Vai esfregar o rostinho lá, ó. Acho tão bonitinho, ele faz direto aquilo ali. A gente colocou essa madeira aqui pra ele morder, porque eles mordem, aqui, ó. Esse aqui, ó, deixa eu virar aqui, ó. Ele rói esse aqui, né? E esse aqui a gente colocou também. Só que esse aqui ele mordeu bem pouquinho, ó. Mas ele fica só. É bem lisinho aqui, ó. De tanto ele ficar esfregando o rostinho aqui. Oi, bagunça! Já vai fazer arte já, ó. Assim, gente, se eu deixar aqui aberto, ele entra, faz xixi e sai. Só que quando ele inventa de fazer bolinha, ah, daí ele faz pra casa toda. E quando eu vejo que ele tá fazendo bastante, aí eu pego e prendo ele acaba de fazer as artes dele, aí eu solto ele de novo. Só que ele já fez bastante, ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas tem bastante bolinha ali de arte dele. Agora eu vou aspirar aqui e vou lavar minha louça. Roupa não tinha muito, ó. Tinha muitas roupas íntimas que eu deixei pra lavar por último. E aí tinha uma roupinha que juntou, né? Mas tem pouca. E ali, gente, ó, continua aquela bagunça ainda que eu não tirei. Meu marido disse que tem mais chuva ainda. Aí eu nem quis saber de mexer, ó. Que você foi fazer lá? Vamos ver se ele vai vir aqui. Não vai comer meu fio. Olha, olha. Ah, agora ele fuça em tudo. Daí ele vai lá na porta do quarto dos meninos. Ele fica cavucando lá, acho que pra ver se eles aparecem. Ai, ai, mas eu já deixo trancado, ó, porque daí ele come chinelo, ele faz um monte de arte lá. Aí eu pego e deixo as portas fechadas para ele ficar debaixo da minha vista. Né, mocinho? Olha lá, coçando o rostinho nas coisas. Eu acho tão bonitinho ele fazer isso. Tá coxando, eu vou coxar pra você. Eu vou coxar. Agora ele não quer nem saber da gente. Daqui a pouco ele fica procurando a gente, né? Ah, esse sofá aqui, gente, sempre vocês vão ver umas colchas e travesseiro, porque nós é daquela família que se junta na sala, tá? Esse aqui geralmente fica eu e meu esposo, quando tá os dois meninos, né? Aí aqui fica mais o Cauã aqui. E o João, e aqui mais eu. Só que daí quando tá todo mundo, eu me ajunto aqui e aí fica todo mundo aqui. Então sempre tem uma manta, por quê? Porque acabou ficando, nós estamos encardindo tudo o sofá, porque a gente usa, né? O nosso sofá não é de decoração, né? Então a gente usa muito. Você tá fugindo no dia das meninas? Você não quer falar hoje, oiudo? Hein, orelhão? Ai, que preguiça, gente. Que preguiça. Agora é 8h30, eu acho. Aí eu deixo ele aqui solto até umas 11, 11h30. Às vezes o João chega, daí que eu vou prender ele. Se ele se comportar, ele fica bastante tempo solto. Mas tem dia que ele tá muito bagunceiro e eu não consigo olhar ele. Aí eu vou e prendo esse menininho, né, menino? Lindinho, ó. Vai enfiar a carinha na mão da gente, tá vendo? Sou muito calente, gente. Sou muito calente.
Acho que ele fala, me coça, mulher. Eu te engordo. Tchau. Terminei e vou deixar ali para escorrer, porque elas que se virem. Esse aqui, gente, eu lavei por fora, porque os meninos pegam com a mão suja, assim, de gordura, né? Mas o Cauã, o João bebeu água na outra garrafinha. E daí acaba que vai ficando tudo liso aqui, né? Agora eu vou pôr elas para gelar. Oh, meu Deus, mas eu não posso me mexer, que já vem alguém aqui no meu pé brincar. Agora, gente, eu vou voltar pro crochê de novo, tá bom? Já aspirei, já lavei a louça, já ficou tudo meio resolvido. Agora eu vou, né, voltar trabalhar agora, tá bom? O chão eu não vou limpar, eu vou dar preferência pra limpar ele à tarde. Tô tremendo aí. Porque à tarde acaba que é melhor
Pra eu limpar, porque como eu limpei um pouquinho, passei um paninho ontem, aí hoje tá meio limpinho. Aí à tarde eu passo pra ficar mais fresquinho, né? Refrescar mais. Então, bora lá trabalhar, né? Finalizei a videoaula. Nossa, que canseira, gente. Tá muito quente. Pensa assim, muito quente. E agora, eu estava gravando a introdução da aula. Meu filho chegou gritando, gritando, gritando que tava dando uma garoa. Aí eu falei, vai catar roupa, menino. Aí ele foi, catou a roupa. E agora eu vim gravar aqui pra vocês que eu finalizei a aula. Mas, gente, agora, deixa eu ver aqui. Já são, olha aqui, 4h40. Gente, muito quente. A gente não consegue fazer as coisas direito. Pra gravar aqui, eu tive que ligar o ventilador. Não sei se vocês estão ouvindo, mas tá um zunido aqui por conta disso. Não tem condição, tá muito calor. Mas gravei, agora eu vou editar a aula dessa base aqui que vai hoje. Depois, né, vou verificar se não faltou nenhum pedaço, porque aquele dia na correria da chuva, não sei nem se ficou faltando algum pedaço aqui dessa peça, né? Ele ficou, gente, pesando 350 gramas, e ele ficou 73 aqui, ó, por 55, ficou enorme. Eu fiz aqui, né, ó, uma, duas, três, quatro, sete, nove e mais o biquinho, né? Então, foi 10 carreirinhas aí. Eu até ia fazer ele um pouquinho menor, só que esse aqui vai ser o maior e o outro do pé do vaso, eu quero fazer ele, ó, com três carreiras aqui, certo? Aí eu já posso passar o relevo, três do laranja e duas do vermelho, aí já venho com o biquinho, no caso aqui, é como se eu fosse tirar só duas carreiras, né? E aí já vai dar certo, vai ser a mesma ordem de cores, só que eu vou diminuir uma do amarelo. Aqui vai ser três, três, e aí duas, e uma dessa, e mais esse daqui. Então, eu vou acabar diminuindo, né, um pouquinho aí. E aqui, gente, olha só. A cliente da revenda é uma que já entrou lá por primeiro, e ela tinha pedido, né? Lá por primeiro eu digo, gente, porque já tem bastante na fila. E ela tinha pedido pra gente trabalhar com o fiozinho fantasia, né, pra ela. Eu comecei a fazer aqui, ó, esse tapete espiral. Só que a gente pensa que esses barbantinhos aqui é comprado nos Conde de Sobrinha. O que que aconteceu, gente? Ele oscilou. Olha aqui, né? Ele oscilou de uma cor para outra, ó. Tá vendo? Esse é muito mais forte do que esse aqui. Só que essa quantidade eu não sei se dá. Tá bem mais intenso para vocês aí. Mas esse aqui, ó, é como se tivesse mais puxado para o marrom. E esse aqui, ó. Vou colocar assim para vocês verem, né? Aliás, os dois juntos. Como ele é diferente, eu separei aqui a mesclinha do fio, tá? E comecei a fazer um tapete avulso aqui. Então, aqui vai ser um tapete avulso. E esse outra base, que seria um par, né? Eu vou fazer um tapete avulso também, porque eu não tenho certeza da quantidade que eu vou gostar. Que eu vou gostar. Que eu vou gastar. Então, ainda tem bastante tonzinho ali ainda. Eu vou pegar esse aqui e vou finalizar ele. Eu até desmanchei para já finalizar com o biquinho. Ele vai ficar um avulso desse. E esse daqui também vai ser um avulso, que eu não sei se vou fazer com fio fantasia ou se eu vou fazer com outro fio, né? Eu já olhei, eu não tenho mais desse daqui. A não ser, gente, que eu tenha ali, ó, naquela caixa que tem as sobrinhas, mas não tenho certeza, não. Então, está assim essa produção. E como, gente, eu tinha feito o tapete K, né, que deu a medida ali, eu vou fazer o outro parzinho dele, tá bom? Eu fiz ele também no fio fantasia, vai dar para mandar para essa cliente. Essa florzinha aqui, no caso, né, ela teve bastante sorte que vai para ela, que é uma florzinha que eu não tenho em produções aqui no ateliê. Só que como deu certo o tapete, né, vai para ela essa florzinha bonitinha. Porque as mais que a gente usa é a rasteirinha, que a gente abusa ali das cores para ficar bem lindas, né? Mas a gente não costuma fazer florzinhas diferentes, porque gasta tempo e a gente tá correndo contra o tempo. Gente, só tá que entra a gente lá na fila. Tem muito tapete avulso ainda, né, pra gente estar tá fazendo. Então, assim, tem que ser produções lindas, porém, assim, mais simples na execução, né? Senão, não dá tempo de fazer tudo. Então, agora eu vou fazer uma pausa, vou sentar lá, vou editar a minha aula. E nessa peça aqui, gente, eu vou pesar tudo bem certinho para ver quanto que eu vou gastar. Porque aí, o que que acontece, né? Eu tenho aquelas outras sobrinhas ali de fantasia. Eu sabendo quanto que eu vou gastar em cada parte, que no caso aqui é essa peça, eu posso ver se eu tenho uma sobrinha que dá. Porque como aqui, ó, né? Eu tenho essa sobra de
tom de azul, e essa sobra de tom de azul, e essa aqui que não é nenhum dos três é igual, gente. Isso aqui é meio parecido, ó, mas ele é bem forte aquele ali, ó, tá? E é de sobrinha, né, gente? Não tem como. Então, assim, como eu tenho esses cones assim um pouquinho maiores, né? E eu quero pesar quanto que eu gastei de cada etapa aqui, ó, né? Que são aqui três carreiras. Três do fantasia, e aí eu quero ver quanto eu gasto nessa parte e nessa parte aqui, porque aqui eu posso estar brincando com umas sobrinhas que eu tenho, né? Então, vai ser assim, ó. Eu já vou deixar o meu material todo pesado para não ter que ficar voltando aqui toda hora, para eu ter certeza, né? Quanto que eu vou gastar nessas partes aqui, e vai ser a mesma execução, porque vou montar o parzinho, tá, gente? Vai ser aí o parzinho, né? Então tá assim, não sei o que mais vai render hoje, mas com certeza eu ainda volto aqui, né, para fazer, ver o que eu fiz e como que foi, né, a finalização aí do nosso dia. Então praticamente hoje, gente, eu tirei para fazer a aula, né, para render. Meu sogro veio aqui em casa hoje, depois do almoço, daí eu fiquei mais desligadona do crochê, fazendo assim, né, em tempos, mas não muito. Então assim, é um dia que rendeu, porque eu precisava, gente, dessa sensação de ter aula gravada semanalmente. Quero fazer isso agora toda semana, porque eu tenho muita coisa para estar fazendo. Mas quando eu tenho esse foco de que a aula tá pronta, ai, meu coração fica bem alegre, né? Então eu quero voltar a organizar isso, mas é aos poucos, né? Porque, como eu disse, tem muita coisa para ser feita. Então, bora lá, daqui a pouquinho eu volto, né? Pra gente ver aqui o que foi que rendeu do meu dia ainda, né, gente? E quase que foi 2 dias de produção, e eu ainda tenho que mostrar para vocês o outro tapetinho de coração, né, que eu fiz. Esse vermelho, ele tá lá na sala, e o amarelo também é de sobrinha. Então eu já começo pesando esses dois, né? Aqui para eu ter bem marcadinho certinho. Depois eu vou pegar os outros conezinhos de sobrinha, que é assim, ó. E já vou pesar, e depois eu só executo a peça. Eu não tenho que ficar toda hora vindo aqui, né, pesar para ver quanto que deu. Eu marco tudo numa folha, que nem aqui, ó, do coração, ó. Marquei tudo aqui bem certinho. E aí eu pego, né, só peso o final e venho fazendo as minhas contas, que só eu entendo tem hora. Porque aqui nessa peça, gente, eu marquei 250 gramas de verde. No tapete de coração, não tem verde, né? E a cor que eu usei aqui, ó, foi o bordô. Vocês pensam bem, né? Só que o cone do bordô que eu pesei ali, ele não inicia com esse peso, inicia com bem mais. Então eu não sei o que eu aprontei, né? Não sei de onde que saiu aquele verde, não sei se eu tinha intenção de pôr verde aqui, não coloquei, já nem lembro mais. Então eu já deixo marcado para depois eu não me confundir, né, gente? Então bora lá trabalhar, que ainda tem, né, um tempinho de produção. Meu esposo foi levar a máquina em outra fazenda. E aí, eu tenho um tempinho a mais para crochetar, né? Bora lá. Olha, gente, vim gravar aqui no quarto dos meninos, ó, porque tem a janelona aqui. O sol deu uma sumida. Vocês acreditam que deu uma garoa bem rápida aqui? Só uns pingos pro João sair correndo. Acho que até comentei com vocês no último take aí, né? Só que aqui, gente, as cores ficou muito alvoroçada nesse celular aqui. Tomara que nos outros não fique. Porque ficou parecendo que eu tô usando Photoshop, né? Mas não tô, não. É o excesso, né, da claridade ali. Mas vamos ver como que vai ficar no celular da videoaula, né? Porque senão eu gravo a entrada da aula outro dia. Olha que lindo. Aí já fiz um takezinho das outras peças para mostrar para vocês também. Gente, voltando aqui, tô com muito calor. Liguei o ventilador, não sei se vocês vão ouvir aí, né, o barulho, mas tá muito quente, gente. Depois daquela hora que eu gravei ali a introdução, né? Eu fui editar a aula, demora um pouquinho, gente, tem que prestar atenção. Aí meu cunhado deu uma passadinha aqui, eu fiquei ali conversando com ele um pouquinho, voltei a editar a aula, mas sabe assim, cansa bastante a gente. Aí eu, aquela roupa que o João recolheu a hora que tava dando uns pingos, mas nem pingou, gente, serviu só pra esquentar mais, né? Aí eu peguei e fui dobrar ela. Catei ali minha bacia, falei, vou deixar tudo dentro da bacia, quando for amanhã cedo eu dobro, né? Falei, quer saber, eu já vou guardar isso daqui mesmo, porque depois não tem jeito, gente. Amanhã vou ter que fazer de novo, né? Aí eu peguei e resolvi fazer ali, guardei, tinha bastante roupas, né, íntimas, assim, separei tudinho, já guardei tudinho, então assim, não vai ter aquela correria pra depois, né?
para amanhã, ficou tudo no lugar já. E a única coisa que eu fiz, gente, foi a base, ó, união, né, da base aqui do tapetinho que eu vou fazer. Então eu já fiz, já pesei quanto que eu gastei aqui nessa parte e já anotei ali no meu caderninho para eu saber depois, né, para mim usar minhas sobrinhas mínimas. Porque sempre tem por aqui, ó, uma sobrinha dessa, então eu já sei, né, qual que eu vou poder usar para dar certo aqui. Então, aqui, gente, eu falei para vocês no outro vídeo, não sei se aqui nesse canal não vai ter vlog de peça, vai ter lá no outro. Mas aqui eu preciso fazer dois bloquinhos, ó. Tá? E aqui na emenda eu não fiz. Vocês podem ver que parece que ele faz uma ondinha aqui no meio, ó. Só que, ó, depois, conforme a peça for crescendo, ele some igual foi com o outro que eu fiz ali, né? Então, passei aqui essas três carreiras. Esse daqui eu já mostrei pra vocês no vídeo que foi ontem, né? Aí, gente, esse aqui também eu já mostrei pra vocês, né? Aí eu fiz nesse final de semana, né, gente? Que foi a. Hoje, né? Que eu finalizei esse aqui, ó. Que eu mostrei pra vocês lá na cama. Ó, ficou bonita aqui a foto, né? Amarelo, gente, é terrível. Ele aparece, ele não aparece, ele sabe, é difícil. Eu tirei as fotos, tudo ali. Quando eu fui gravar a introdução da aula, o que aconteceu? O bonito, né? Sumiu todas as cores, ficou gritante aí o alaranjado e o vermelho, ficou bem estranho. Mas, né, a pessoa viu o videozinho do início, vai ter ali a noção das cores, né? Então, esse aqui também eu fiz. Aqui, gente, do lado aqui. Do lado aqui, não sei na onde. Ah, aqui, ó. Tem os. As. O. Ai, Jesus, cadê a palavra? Os miolinhos para eu montar as outras florzinhas para montar, né? A tampa do vaso e o outro tapete aqui que vai no chão. O do pé do vaso, gente, ele vai ser maior, tá? Eu vou tirar o do pé do vaso aqui como referência também para dar na aula, que ele não precisa ser tão grandão assim. Eu vou fazer, em vez de três carreiras do amarelo, vai ter só duas. Laranja, três. E o vermelho, acho que é duas, se eu não me engano. Ou não sei se eu faço duas, duas, duas e termino aqui com o bordô, né? Que eu acho que vai ficar mais legal. Porque não precisa ser tão grande esse que vai no pé do vaso, né? Aí eu vou fazer ele quando eu for gravar a aula da tampa. Aí eu mostro o jogo no banheiro e dou de ideia para as pessoas, né? Que elas podem estar diminuindo ali a tampa, né? Do vaso. Esse aqui então foi o que eu fiz, né? Aí, final de semana. Eu tenho mais, gente, mesclado. Esse que eu tô fazendo, esse daqui, ó. É esse. Opa! É esse aqui, tá? É esse aqui, por isso que ele tá aqui do ladinho. O que eu fiz esse daqui tá lá na sala. E ele também vai dar pra fazer uma terceira peça. Só que aqui no caso desse daqui, eu vou fazer com a mesma quantidade de carreiras que tem. Porque aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras e o bico, tá? Deixa eu virar assim, pega a claridade dali, né? Esse aqui tem as nove carreiras mais o bico. Então, ele ficou. Ah, é que vocês estão em cima da balança, não, eu ia pesar ele pra vocês. Mas esse aqui, se eu não me engano, eu acho que é 280 gramas que ele deu. Desse novelo do amarelo aqui, eu acho que eu tinha, né, três deles. Só que ele tem uma oscilação de cores na. Conforme vai ali no fio, sabe? Então, não. Esse aqui eu sei que tá igual. Esse de cá daqui eu também sei que tá igual. Mas o outro parece que tem um tonzinho mais claro. Então, não vou mexer. E o que eu terminei de manhã foi esse aqui, né? Deixa eu arrumar ele. Ó, foi esse daqui. Pra eu ficar de noção aí, né? De quanto que eu vou gastar de material pra fazer a tampa do vaso do vermelho também. Só que nesse aqui, gente, tá vendo que eu pulei aqui, ó? Bem nesse bloquinho aqui do meio, eu fiz um só no meio. E eu não gosto de fazer assim. Mas naquela ideia, né? De ficar um pouquinho mais longe, de fazer com duas correntinhas pra ficar um pouco mais leve. Ficou esquisito aqui. Eu não gosto, gente, fazer a maioria, né? Eu não gosto de fazer duas correntinhas. Então, o que que eu vou fazer agora aqui? Quando eu for montar a aula da tampa, vou fazer daquele outro vermelho primeiro para depois fazer esse da aula. Mas eu vou fazer aqui, ó, fazendo com um aqui, um bloquinho aqui. Deixa eu colocar meu braço aqui atrás.
Ó, vou colocar um bloquinho aqui e um bloquinho aqui, porque daí eu aumento, né? O espacinho que é ocupado aqui pelas correntinhas vai ser ocupado por um bloquinho. E eu acho muito mais rápido fazer, né? Bloquinho e uma correntinha, bloquinho e uma correntinha. Embora que eu já tô fazendo com duas correntinhas, já assim, com um pouco mais, sem tanta dificuldade. Mas antes eu tinha uma birra, gente, de colocar. Ai, eu olhei pra achar 6 hélices. Eu tinha uma birra, gente, de colocar duas correntinhas que vocês tinham que ver. Muita coisa eu mudei do meu crochê, né? Não fazia square mais separado, hoje em dia eu faço. Não fazia com duas correntinhas, hoje em dia até faço, depende da peça. Mas eu acho que o espiral ele tem que ficar fechadinho aqui, sabe? Então eu já vou começar ele com um bloquinho a mais para fazer com uma correntinha. Esse aqui ficou 60 por 40. 62 por 47, eu acho. Deu certinho na tampa, a redinha vai passar por aqui. Como eu falei para vocês, vai ser uma peça mais justa essa aqui, né? Não vai ser uma peça assim, né? Tão grande, não. Então, tem muita produção aqui, a gente tem muita coisa para fazer, mas muita coisa mesmo, sabe? Mas agora as aulas eu não vou estar fazendo. Essa semana, como eu já gravei aula desse daqui, né? E eu vou editar tudo bem certinho. Então, essa semana eu não vou esquentar tanto a cabeça com isso. Eu quero adiantar as bases ali, né? Essa aqui, ó, eu até passei a pérola. Mas é só puxar aqui que ela vai sair. Eu não finalizei ali, sabe, durante a aula, porque eu já queria fazer ali. Era só pra dar de exemplo, sabe, pessoal? Eu acho que eu até puxei aqui, ó. Depois eu tiro aqui, porque senão não vai sair assim. Eu vou acabar fazendo arte aqui, né? Mas durante essa semana, agora, hoje, né? Eu já vou voltar a fazer os pares, né? Esse aqui, no caso, já é adiantamento dos meus pares que eu preciso fazer. E aí eu vou também, gente, mexer com aquelas encomendas lá legaizinhas que eu tenho. Aquelas encomendas que eu não vejo a hora de acabar com elas. Gente do céu. E tá fácil, né? Esse aqui mesmo, ó. Que eu já tenho ali a medida certinho dele, só falta a última carreirinha. Que é esse aqui, né, ó. Só falta a última carreirinha aqui que vai ser nesse tom de bordô lindo aqui. Mas a tampa do vaso e o pezinho do vaso é bem menor, né? E como eu já tenho assim a ordem das carreiras, onde que vai trocar a cor, onde que vai ser o bloquinho vazado, como eu já tenho isso, então não vai me dar tanto trabalho. Só sei que tá uma bagunça aqui no ateliê, porque eu tirei barbante, eu não sabia a cor que eu fazia, eu vou fazer tal cor, eu vou fazer tal cor. Gente, tá cheio de barbante aqui. Então, o que que vai acontecer agora, né, que eu vou parar aqui, eu vou editar o vídeo pra vocês, vou arrumar janta agora. Deixa eu ver se esse celular aparece aqui, peraí. Tenho medo de mexer e ele parar de gravar. Ele não aparece, vamos ver por aqui. Ó, agora é 7h15. Então, eu vou começar a mexer nessas coisinhas, sabe? Minha hora extra vai ser isso aqui, base, adiantamento de peça, mas de dia, ó. Correr aqui finalizar essas encomendas, porque eu ainda tenho aquele tapetão gigante de hexágono para costurar. E tem muito, gente, mas muito tapete avulso para fazer. A fila da revenda só tá que cresce, né? E assim, algumas pessoas sem condições de fazer esse ano, porque chegou bastante gente nova. Mas aquelas que foram vendo os vídeos primeiro, que foram entrando primeiro, que já foram ali segurando a sua vez, não financeiramente, né? Porque o pagamento só, a Bia só chama quando a pessoa já vai para mandar os kits dela. A pessoa manda o adiantamento só quando tá na vez ali, né? Então, assim, as pessoas que foram, né, garantindo quanto que quer, que jeito que quer e vou querer mesmo, já foram ficando na fila. Algumas pessoas ficam meio assim, aí vai pulando, né, gente? E as que estão chegando agora também, gente, sem condições desse ano, que já tá praticamente acabando o ano. E tem muito tapete para ser feito. Então, assim, foco principal é nesses dias fazer os pares, que são poucos até, né? Não são muitos pares. E depois a maioria avulso. E aí vai começar a nossa hashtag na quarta-feira, que a gente tem muita coisa para mostrar. E eu vou aproveitar para fazer tapetinhos ali avulsos também com a sobra dos outros materiais, né? Vamos ver como que fica. Mas por enquanto, né, estamos assim cheio de servicinho para fazer e a vida não para, né, gente? Serviço de dona de casa não para, né? Já vamos nós lá de novo pro fogão. Porque ou é a barriga na pia, agulha na mão ou no fogão, né? Não tem jeito. E é assim mesmo, e é assim que é bom, porque a gente trabalha animado quando a gente vai fazer uma coisa aqui e outra ali, né?
Só esse calorão que judia bastante da gente, mas faz parte também, né? E tudo dá graças, né? Vamos ser grato a Deus pelo que a gente tem, pelo que Deus já deu para nós, né? E ser firme e forte naquilo que nós ainda podemos conquistar, né? Nada cai do céu. Tudo que a gente quer, assim, a gente precisa batalhar e bastante para ter, porque não é fácil, gente. Não é fácil. Só que também, se a gente ficar esperando cair do céu, a gente não consegue fazer nada, né? Às vezes a gente vê muito no YouTube, muita crítica, né? Muita ofensiva uma em cima da outra aí, né? Eu, graças a Deus, não sou dessas. Até, gente, tem uma moça. Eu não sei se ela tem canal, eu não fui atrás pra ver. Mas eu tava assistindo um vídeo aqui no YouTube da Michelle, né? A Michelle dá várias dicas, gente, mas várias dicas mesmo de como viver do crochê, como vender mais crochê, eu acho que é isso. Só sei que ela tem um quadro lá que ela sempre dá dicas, né? E aí ela falou num vídeo lá dela assim, que geralmente as pessoas que não vendem, né, bem ou que não gostam de viver do crochê, elas já entram num vídeo de dica procurando defeito. E eu comentei, logicamente, conversando com a dona do canal, né, falando assim que realmente a pessoa que tem a mente pequena, quando ela vê um vídeo é interessante, a primeira coisa que ela faz é ir lá criticar, né? Ou caçar um defeito no vídeo. Algum defeito vai ter no vídeo, né? Porque as pessoas negativas, elas acabam sendo assim. E aí foi, eu creio que é uma senhora que ela falou que ela faz crochê desde os 12 anos e ela sabe, não dá para viver do crochê. Mas a gente vê, gente, muita gente pagando conta sozinho de casa, né? Mães aí que criam seus filhos sozinha, né? Com crochê ou que tem pelo menos um complemento muito bom do crochê. E assim, eu comentei lá isso. Eu falei assim: é realmente, Michelle, as pessoas, né, de mente fechada, elas já entram aqui já. Não quer ouvir a dica, gente. Elas querem a criticar. Eu nem lembro o nome da moça, pois ela não foi lá falar no meu comentário. Que ela falou que realmente não dá, que não sei o quê, não sei o quê. Ainda escreveu bem assim no final: deixa de drama. Falei: não, não falei, deixa de drama. Até que meu celular nem tá aqui, senão eu ia pegar pra vocês. Só sei que eu respondi ela umas duas, três vezes. Porque eu, na verdade, eu não tava fazendo drama. Eu estava conversando com uma pessoa do vídeo. Respondi tão naturalmente. E ela veio lá colocar o ponto de vista dela, que desde os 12 anos ela faz crochê e que não consegue viver do crochê. E eu não estava alfinetando ninguém. Porque eu sei que para algumas pessoas, assim como foi falar no vídeo, para algumas é possível e para outras não, gente. Depende muito do lugar onde a pessoa vive, né? Às vezes a pessoa faz peças maravilhosas de crochê, mas não tem a venda ali naquele lugar, né? Então a Michelle dá dica de você vender pela internet, de você postar em alguns tipos de site, Facebook, né? Ser insistente, persistente no que você faz, que a gente vê muitos canais aqui no YouTube que não vendiam nada, né? Não vendiam nada e de repente assim, com muito esforço, mostrando trabalho, credibilidade, começaram a vender através da internet. Então, assim, eu não posso me limitar no meu espaço e achar que porque eu não vendo aqui na minha cidade, que vocês já viram que é um pouquinho complicado, que a fulana ali da esquina não vai conseguir vender pela internet, gente. Por outro lugar, né, no boca a boca, ter cliente fixa, sabe? Eu não posso duvidar do que as pessoas conseguem fazer. E aí ela foi lá no meu comentário e ai, gente, foi um bate-rebate que só vendo, mas assim, eu achei bem engraçado, porque no caso eu, né, a gente responde o comentário falando com a pessoa. Se ela tivesse postado um comentário e eu tivesse ido no comentário dela, aí sim, né, eu tava lá caçando. Mas não, eu não sou disso, né, eu só fui lá no comentário da Michelle, no vídeo da Michelle, comentei, e ela comentou, e eu falei assim: olha, quem está sendo dramática aí é você, querida, porque, gente, eu tava até rindo aqui em casa, falei: como que a pessoa vai nos comentários caçar algum comentário para ela poder ficar retrucando. Eu dei risada. Se eu achar amanhã a conversa, se eu lembrar que vídeo que era, porque ela tem bastante vídeo assim de dica, eu falo para vocês a conversa em si. Mas assim, foi bem, bem diferente, assim, foi bem engraçado, sabe? Ó, gente, eu achei até ali, porque é bom que já morre esse assunto, né? Eu não gosto de ficar falando essas coisas assim, tipo, como se fosse intriguinha, sabe? Mas foi muito engraçado, eu tava rindo. Eu coloquei assim: é verdade, a pessoa que tem a mente pequena negativa, ela já entra nesse tipo de vídeo para encontrar defeitos. Aí ela escreveu assim: falo porque eu faço crochê desde os 12 anos, não dá para viver do crochê e venda. Não é todo mês que é bom, você deixe de drama. Eu não fiz drama, eu só falei realmente. E não falei para ela, gente, respondi no comentário. É, na barra de comentários do vídeo e não no comentário dela, né? Então não falei com ela diretamente, né?
Daí eu coloquei assim, né? Que para uns dá, para outros não. É você quem está sendo dramática, porque ela disse para mim, né? Deixa de drama. Não tinha nem falado nada, ó. Vou ler de novo o que que ela falou. Falo porque faço crochê desde os 12 anos. Não dá para viver do crochê e venda. Não é todo mês que é bom. Deixe de drama. Aff, ainda colocou aff. Eu comecei a rir aqui. Eu falei, para uns dá e outros não. É você quem está sendo dramática pela sua resposta. Daí ela disse, me poupe, eu só dei a minha opinião. Por que que uma pessoa, né, com muitos comentários, vou até baixar aqui o volume. Vou até baixar o volume, vou colocar o vídeo da Michelle para rodar de novo, que é muito bom esses vídeos de dica, viu, gente? Nem dá pra ver aqui quantos comentários tem, né? Porque o vídeo não é meu. Mas digamos assim, que tem muito, muito comentário aqui. A pessoa vai lá e procura bem um vídeo meu, não sei porquê, eu nem conheço essa pessoa, gente. Pra ficar falando, né, assim, eu sei que tem gente que consegue, né? Por que que eu vou duvidar de alguém que consegue pagar várias contas? Eu tô conseguindo pagar minhas contas. Eu não sobrevivo sozinha, né? Eu não consigo pagar as contas da minha casa. Por quê? Porque as contas daqui de casa, gente, elas são, né, umas contas assim bem altas. A gente paga a casa, a gente paga o plano, né, do Cauã. Água, luz, celular, essas coisas que a gente já não vive sem mais, né? Então, assim, hoje em dia, a minha vida eu não consigo pagar. Só que, como diz meu esposo, esse dinheiro aí que entra pra nós faz a gente ter uma vida muito melhor do que se eu tivesse só em casa caçando comentário no vídeo dos outros pra ficar criticando. Aqui, gente, no canal de rotina, minha receita, ela não é assim muito boa. Será que eu mexi aqui vocês? Ela não é assim muito boa. Só que, se eu for ver, ele dá, tipo assim, um dinheiro que me dá mais de R$ 10 por dia, né? Então eu vou ficar gravando aqui para vocês me verem. E será que compensa eu ganhar R$ 10 por dia, mostrar meu crochê, as coisas que eu gosto, contar um pouquinho do meu dia a dia, mostrar minha vida para vocês, né? Será que se eu parar de fazer isso, que é uma coisa que eu gosto, eu vou deixar de ganhar daí esses R$ 10 por dia, né? Que seriam aí uns quase US$ 2, né? E esse canal aqui, gente, ele me dá uma receita bem pequenininha, né, em vista dos meus outros canais que eu tenho de passo a passo, que é o meu forte, né? Por isso que eu falo para vocês que eu quero muito voltar lá, ter os vídeos bem certinho, né, toda semana uma videoaula, né? E tem o canal, gente, do de vlog também, que também me dá uma receita muito boa. Esse daqui, gente, é uma diversão. Eu estar aqui conversando com vocês, falando um pouquinho assim para vocês, mas ainda assim eu consigo ganhar R$ 10 por dia, né? Faço as minhas peças, faço as minhas aulas, faço minhas encomendas, faço as minhas peças dos kits, compro meus barbantes, né? Eu até mostrei para vocês esses dias que eu fiz aqui uma somatória. Eu tô, gente, aqui com um pouco, que tipo assim, eu não tenho nem espaço para ter estoque. Mas eu nunca tive tanto barbante igual eu tô tendo agora. Eu tenho, onde que eu marquei? Agora eu não vou achar. Mas eu tenho aqui, eu acho que fechado, assim, fechado. Ó. Eu tenho aqui fechado, aqui ó, tá na outra lista de trás, ó. Fechado do cone grande, tá? Das cores que mais uso, porque como eu falei pra vocês, eu não tenho espaço para ter um estoque. Eu tenho, ó, bordô, beterraba, vermelho, preto, palha, laranja, cru, chocolate, verde oliva, pink, rosé, azul royal e azul claro. Esses são os cones de 1,8 kg. Eles estão todos fechados. Então eu tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. É isso, fechado, tá? Esses eu quero deixar para caso eu tenha alguma encomenda assim de jogo de cozinha, alguma coisa assim. De cone, gente, de 1 kg, fechado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 cone fechado de 1 kg. Então eu tenho 18 kg mais os outros lá que dá mais ou menos uns 18. Aqui é 18 e ali era 15, eu acho, né? Bastante. Fora, gente, esse monte de coisa que vocês veem aberto aqui em cima da minha mesa, né? Tem de tudo quanto é jeito, tem de tudo quanto é tamanho. Eu não contabilizei esses barbantinhos que fica aqui embaixo, que é fio 8, que é fio fantasia, que nessas, né, bolinhas. Não, eu não contabilizei, porque isso aqui é mais para eu fazer os kits. Então, assim,
É, eu que tô comprando meu barbante, eu que tô pagando. Eu comprei esses dias, vocês viram aí, né? Bastante barroco. Saiu o nosso consórcio. Eu comprei mais 8 barrocos, fora os que a gente saiu do consórcio. Então, assim, eu tô pagando as minhas continhas, me divertindo. Lógico que se precisasse de eu sustentar a minha casa no custo de vida que nós temos hoje, eu não consigo. Mas eu sei que tem muita gente que. Nem vamos entrar nesse assunto, né? Que paga muita coisa, que mantém sim uma casa, o estudo de um filho com, né, quase 100% de crochê. Tem muita gente, gente, não dá assim pra gente falar. Só que o problema é que as pessoas, a maioria das vezes, elas duvidam do que o outro pode fazer. Sabe? Elas duvidam do que o outro pode fazer. Eu não duvido nada. Eu acho que todo mundo consegue. Esse jogo de banheiro aqui, ó. Esse aqui. Esse aqui, ó. Né? Eu fiz a tampinha, esse aqui, certo? E a tampinha do vaso. Gente, eu fiz esse tapete ontem de coração aqui, diga-se de passagem, brincando, tá? Brincando. Então, eu vou vender ele a R$ 70 a tampa do vaso e o tapetinho do chão, tá? 70. Eu fiz ele, a junção aqui, ó, foi depois do almoço. Terminei ele à tarde, comecei essa aqui à noite, ó. Terminei a partezinha aqui, o biquinho, vocês viram de manhã, né? Terminei o biquinho aqui, de manhã ali. Então, supomos que eu consiga fazer um por dia, né? Então, eu, R$ 70 ele. Olha, eu troquei minha capinha do meu celular. 70 vezes ali os 30 dias, ó, eu consigo 2.100. Se eu fizer 30 joguinhos desse daqui, só que não é só isso que eu tenho para fazer na minha vida. Aí eu tenho ali o meu dinheiro do YouTube também, que também é trabalho, que também é crochê. A de venda? Ai, de venda não vai dar. Mas será que se eu não me esforçar, eu não consigo fazer muito mais do que só um joguinho desse aqui por dia? Então, assim, eu vejo assim que se fosse necessário, né? Se fosse necessário para mim, eu poderia fazer crochê o dia inteiro. A minha vida não dá, a minha estrutura aqui familiar não dá, vocês sabem, né? Eu já falei para vocês aqui, né? Como que é que funcionam as coisas aqui em casa, eu não consigo fazer. Mas supomos, né, que eu precisasse fazer. Eu ia falar, não, eu tenho que fazer. Né? Eu sei que tem gente que é assim, que acorda cedo, 5 horas e começa a fazer crochê e para só de noite. Aí eu ia me obrigar a fazer, eu ia render muito mais, gente. Muito mais, porque às vezes a gente só faz muito crochê quando a gente precisa muito. Então, assim, eu não posso duvidar do outro, né? Mas essa questão aí foi que ela entrou lá no meu comentário, gente, pra falar. Eu depois até vou entrar ali e vou ver se ela foi no comentário de outras pessoas também ficar falando as coisas lá, porque eu acho que não. Eu acho que eu fui a sortuda. Mas ela me chamou de dramática só porque eu falei que realmente a pessoa negativa já entra querendo criticar, né? Tem gente que acha esses vídeos de dicas, essas coisas assim, um desperdício. Gente, isso muda tanto a vida das pessoas. Abre tanto a mente, uma coisinha assim tão pequena, às vezes abre tanto a mente de uma pessoa, e geralmente essas pessoas que não conseguem, às vezes, elas começam a procurar defeitos. Quem é youtuber aqui vai entender certinho do que eu tô falando, tá? E quem não, né, tá aí que às vezes não tem canal e só tá aqui por me acompanhar, vai ver que tem uma disputa aí, né, do que um consegue, do que o outro não consegue, né? Vai ver assim que tem uma rixa assim que o fulano consegue e eu não, né? Lá no grupo da Nanda, um dia, a gente estava falando sobre quanto vender um jogo de passadeira. Daí uma menina falou assim: eu acho que 160 tá bom. Aí a outra apareceu lá e falou assim: nossa, eu não vendo um jogo desse por menos de R$ 450. Gente, que maravilha se a gente fizesse um jogo de passadeira às vezes por dia ou a cada 2 dias e vendesse nesse valor. Lá pra ela consegue vender, glória a Deus por isso, mas por aqui ou lá onde a outra tinha falado. Não consegue vender. Então, assim, tem lugares diferentes, tem crocheteira diferente. Um lugar não dá para vender caro, o outro dá para vender mais caro. Uma pessoa não consegue comprar barbante direto de fábrica, a outra consegue, então ela pode mudar o preço dela. A gente abaixando os preços que nem a gente está fazendo aqui, eu consigo vender mais, né? Eu não, às vezes não consigo lucrar tanto, mas a quantidade me permite que isso seja, né, no fim das contas, um montante bom. Tá sendo muito bom pra gente os kits. Então, assim, não dá para discutir com a cabeça do outro, assim, né? O que que o outro pensa, o que que o outro acha, porque ele já formou o jeito dele. Tem gente que é assim mesmo. Eu sou bem aberta a isso, né? Quando eu vejo um vídeo, assim, alguma pessoa explicando, comentando que não dá, né? Que desistiu do crochê. Dá para entender, gente, porque são lugares e lugares. O que eu não posso é invadir o vídeo dessa pessoa e falar: não, eu consigo. Eu consigo tirar aqui uns 2.500 de crochê, dá para pagar um aluguel de tanto, dá para fazer uma comprinha de tanto. Eu não posso invadir a vida do outro para ficar falando isso. E aí, eu fui a sortuda do vídeo lá dessa pessoa, né? Ai, não sei o que que deu nela, sei lá. Eu acho que
Acho que ela não tem canal, eu acho que é só um. Aquelas. Assim, pessoa que não tem canal, né? Não tem fotos, que não tem nada. Porque olhando ali parece que não tem, né? Pois vou lá ver. Mas é isso, gente. A gente ainda tem que trabalhar, ainda tem que cuidar ainda dos haters ainda, porque é terrível, né? Eu não. Ó, ponha isso, gente, na mente de vocês. Não duvido do que o outro pode fazer, sabe? Eu sei que eu não consigo. Eu sei que eu podia fazer várias peças aqui no meu dia. Eu não consigo. Só que eu não posso duvidar que alguém consiga a fazer, entendeu? Então as pessoas andam muito negativas, andam buscando, né? O jeito delas se soltarem, de extravasarem nos vídeos dos outros, assim. Eu. Sabe? Se vocês verem a conversa ali, se vocês lembrarem da conversa aí, tipo, não teve nada a ver ela vir no meu comentário para falar isso. Se eu tivesse entrado no comentário dela e falado, né? Mas não, ela só foi lá e colocou lá. Ai, meu Deus do céu. Faz parte, né? Faz parte. Isso que eu quase nunca comento nos vídeos da Mi, mas eu sempre tô lá porque ela faz uns vídeos assim bem interessantes. Ela é bem dinâmica, né? E os vídeos dela de dicas são bem interessantes, porque são vários temas, né? São vários temas. Então, às vezes, um dá certo pra mim, o outro pode dar certo pra você. Então, ela faz assim vários temas de vendas, né? E isso é interessante, sim, né? Mas daí as pessoas. Como até ela mesma falou, né, no vídeo dela, né, as pessoas já vão preparadas para caçar alguma coisa. E ainda a mulher ainda caçou, ainda me achou ainda. Oh, meu Deus. Ah, gente, mas então é isso, eu vou, olha, suando. Vou finalizar aqui, vou começar a fazer janta e vou ver se eu dou uma organizadinha aqui para amanhã amanhecer mais arrumadinho, porque tá cheio de barbante, ó. Pra guardar, pra já desocupar aqui um pouquinho. Eu tava até separando uns fantasias aqui, ó, que vai ser das próximas produções. Mas eu vou tirar aqui o que eu não vou usar no momento e os cones assim que estão fechados ou que eu acabei de abrir, que nem é o caso desse aqui, eu já vou subir ele ali porque a aula não vou fazer mais essa semana, né? E pelo menos ele já fica guardadinho ali sem me deixar esse ambiente tão cheio de informação aqui, querer parar tudo e fazer outra coisa, que daí fica melhor para mim, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham entendido aí essa falação do final. Mas é que eu lembrei aqui, gente. Ai, onde eu ri muito sozinha disso, mas faz parte, né? Então é isso, gente. Um beijão pra vocês e até amanhã, tá bom?